Meus amigos, conheci uma mulherzinha, cara, show de bola. Pequenininha, mionzinha, um filézinho, muito gostosinha, com uma voz doce. Muito gostosinha, mas ó, séria. Séria. Séria e bota chifre no marido. Me explica isso melhor, menino. Ah, o cara é um grosso, um estúpido, um ogro com a mulher. Que nada, um Zé Ruela. A única coisa que eu admiro nele, cara, é a profissão, pediatra. Me amarro nessa profissão. Que fofo, pediatra. Quem dera eu ter um marido pediatra pra poder cuidar dos meus filhos. Só assim eu não ia precisar usar o plano basicão da empresa. Cala a boca, sua doente. Ô, Menezes, não pega sua consciência, não. O cara tá lá cuidando de um bando de criancinha e você tá comendo a mulher dele? Não. É verdade, hein, Rafa? Você tem toda a razão. Eu te pergunto, não tem nada, cara. Hein, Menezes? Isso aí, gente. O que tá acontecendo aqui, cara? Tô aqui tomando um chope, falando de mim, tô falando da minha mulher. Vocês estão aqui vindo em cima de mim, me atropelando. Tô aqui falando. Alto lá. Sua mulher, não. Mulher dos outros, meu bem. Que seja. Tô aqui externando minha felicidade pra vocês. Acabei de conhecer minha alma gêmea. E vocês estão vindo com esse papo pesado pra cima de mim, meu irmão? Tá. Fala aí da sua mona. Ela é o que todo homem precisa, meu amigo. Uma mulher direita, séria, que valoriza a família. Olha, eu não vou negar. Não existe mais ninguém pra mim. Ninguém. Nem Suelen, nem Soraya, nem Sara Jane. Agora meu mundo é dela. Estou com os quatro pneus arriados por ela. Minha doce Ieda. Tá, mas e o corno? O que é que tem o corno? Você acha que uma mulher casada com um pediatra, bem sucedido, vai deixar esse marido pra ficar com você cheio de bacuri pra criar? Cara, espera um pouco. Espera um pouco que daqui a pouco eu consigo. Ah, tá difícil. Tá difícil. A mina tá difícil, tá querendo liberar, tá difícil pra caramba. Mas, cara, vou dobrar. Com o tempo eu vou dobrar. Ontem mesmo passei 4 horas com ela no telefone. Vezes. 4 horas? E como é que vai ver sua conta telefônica? Tranquilaça, comprei um chip, cara. O chip é da mesma operadora que ela. Fala à vontade, não sou boba nem nada. Senão fico como? Que lindo, amigo. De verdade. Muito tempo eu não sei o que é ficar 4 horas trocando carícias no telefone com alguém. Carolina, o infeliz que conseguir ficar 4 minutos com você no telefone, ele é o vencedor do Prêmio Nobel da Paciência. Nem Juliana Paz merece 4 horas. E querido, ela merece. Ela merece. Vamos brindar a ela aqui, ó. Um brinde a ela. Minha doce Ieda. Isso aí. Nosso encontro vai ser amanhã às 5 da tarde. Um beijo. Ela topou, Meirelles. Ela topou, cara. Finalmente nosso encontro foi marcado. Minha primeira noite com ela, cara. Ela topou. Duvidou de mim? Aí. Tá fazendo com o doce. Não conheço, você é vagabunda. Ô Menezes, você com tanta pensão alimentícia pra pagar, você vai ter dinheiro pra levar a mulher num motelzinho assim com hidromassagem, uma piscininha. Cacete, cara, nem pensei nisso. Ô Menezes, meu amigo. Que é? O que você acha de me emprestar o seu apartamento por algumas horas? Tá louca, bof! Não, de jeito nenhum, eu moro com minha mãe. Olha só. Ela é uma moça de família, ela é limpinha, não posso levar ela pro pulgueiro qualquer, entendeu? Eu tô sem grana pra levar pra um hotelzinho lindo, não, cheio de pensão não, pra acertar, cheio de não, conta, por favor, faz isso pro seu amigo, não, Deus, inferno, cara. Já disse que não. Pô, por favor, cara, tô num momento difícil, me ajuda aí, cara, vai ser um favor de mãe pra filho. Não fala assim, você sabe que você mexe com o meu lado maternal.
Você sabe que eu fico sensível. Não, meu querido amigo, ajuda teu camarada. Eu tô passando por um momento difícil, não tô conseguindo resolver sozinho. O que, que eu posso te conceder em troca? Já sei. Você pode ir comigo numa festa onde vai estar meu ex, andar de mãos dadas comigo e fingir que é meu atual. Só assim. Fechado. Eu topo. Te dou até um selinho. Arrasou, nem bate aqui. Minha princesa, o apartamento é ótimo. É a casa da minha tia, lugar decente. Você não vai se arrepender. Ah, não sei. Fico com medo. Não é perigoso? Não. Não fica com medo, não. Fica tranquila. Ninguém vai notar, estarei sozinho em casa. Sim, o ambiente é ótimo, familiar, crianças correndo. Fica de boa, sim. Olha só, eu vou te mandar um endereço por mensagem. Tá bom? Então ficamos combinados assim. Às 4, você sobe direto, vou deixar a porta aberta, você nem precisa bater. Já tá te esperando lá. Maravilha, tá tudo combinado. Galera, aí vocês seguram as pontas, por favor, porque hoje é uma tarde especial pra mim. Tá, e o pediatra? Fica como nessa situação? Sabe que até me deu remorso quando eu lembrei que o cara era pediatra? Então devolve minhas chaves. Não, eu sou um cara forte, eu aguento o tamanho dor. Me fala que a barra tá linda. A velha já foi dar mole. E velha? Velha é tua mãe. Eu falei pra ela que a casa ia ser dedetizada e mandei ela visitar umas tias minhas múmias lá de Realengo. Você é incrível, cara. Valeu, bicho. Olá. Vê se não vai dar ela as minhas coisas, hein? Tá bom, querida. Tá bom. Simplesmente linda e seu cheiro tá maravilhoso. Bebe alguma coisa? Não. Desculpa o atraso. Ai, que meu marido se atrasou. Como assim, seu marido? É, ele veio me trazer. Vambora, que ele ainda tem que cuidar de um guri que tá com dengue lá no Daraí. E daí? E daí que ele veio me buscar. Como assim ele veio te buscar? Tá maluca? Ele tá lá embaixo me esperando. Como tá lá embaixo me esperando? O que que tá acontecendo aqui, ele sabe? Claro, meu amor. Claro que ele sabe. Olha, querida, não sei o que você transa, não sei o que você tá arrumando. Mas olha só, desse jeito eu não tô afim não, cara. Eu não tô afim não. Tá tudo tranquilo. R$500. É ele quem trata dos preços, gato. R$500, meu marido quem trata. Ele me pediu pra fazer um programa contigo. R$500, um programa completo. Como assim, R$500? Esse é o valor que ele pediu pra fechar com você, um programa completo. R$500, fala mais nisso. Puta!